Não, não. Ah, que bom. Peraí. Peraí. Vai lá. Aê. Olha lá o vento atrás. Aê. Aê. Peraí. Agora, agora sim. Uhul. Olá, Marco. Ele perguntou assim, por que que o pessoal ergue a bicicleta? Vamos. Só poder força. Quem? Targa? Não. Ué, você não viu Targa? Não. Ué? Tem dois? Tem dois, porra!